Olha o tamanho dessa tela que eu estou jogando. Eu sou o Leandro, sejam bem-vindos ao meu canal. E hoje eu vou jogar pelo celular espelhado no projetor MagCube QHY300. A criança está aqui. E logo já dou essa dica para vocês que não quer que entre poeira no seu MagCube, deixa assim, ó. Sempre tampado, sempre tampado. Galera, eu jogo todos os dias agora, espelhando pelo celular. Vou mostrar para vocês como é que eu faço. Já tem um vídeo aí no canal que tá bombando. Vou deixar também na descrição, beleza? O link do vídeo onde eu ensino a espelhar. Então aqui, ó, eu vou tirar. Já está ligado na tomada, que eu deixo ligado ele direto. Vou ligar aqui o projetor. Apertei uma vez só. Ele já vai aparecer lá, MagCube. Já está centralizado, tudo bonitinho. Aí, pessoal. Olha o tamanho dessa tela aqui, que coisa linda que tá. Tá com a luz acesa. Projetorzinho é top. Só fala mal e coloca defeito no projetor quem não sabe usar. Porque esse projetor aqui é o projetor de entrada. Ele só tem 200 ansi-lumens, galera. Então, não tenho o que reclamar de um projetor que você pagou R$ 300 ou menos, que tem 200 ansi-lumens. Quer um projetor bom, de qualidade? Então, paga 1.500 num projetor, que tem mais de 800 ansi-lumens. Olha aí o tamanho da tela dele, ó. Olha o tamanho dessa tela. Então, ó, apagando a luz aqui, ó. Olha aí, pessoal. Tá pedindo uma atualização, mas eu não vou fazer a atualização no momento, porque não é isso que eu vou fazer agora. Então, cancelar a atualização. Então, aqui, pessoal. Primeira coisa que eu vou fazer aqui é parear ele. Então a gente vai descer, vamos em app. A luz está acesa aqui, tá bom? Aí eu vou aqui no Miracast. Miracast Receiver. Tá escrito Miracast Receiver. Esse Miracast já é o Miracast que veio nele, galera, tá bom? Já é o Miracast que veio nele. Então eu vou apertar no Miracast e vou rolar aqui para baixo. O meu Xiaomi é um 13T Pro. Beleza? Ele já vem já. Normalmente o Xiaomi já vem com o Miracast instalado. Aí clica nessa telinha aqui, ó. E ele vai aparecer aqui, ó. Já para conectar, ó. Aí, pessoal. Apareceu aqui LG. Pera aí que ele vai aparecer também lá o projetor. Não apareceu. Ó, apareceu, pessoal, aqui, ó. Projetor. Tá vendo? Projetor. Aperta no projetor. E ele já vai aparecer a tela lá, ó. Ali, pessoal, que da hora, tá vendo? E eu tô viciado em ficar jogando, galera. Eu vou agora apagar a luz e vou mostrar para vocês aí, ó. Já vou clicar aqui já no jogo aqui, ó. Ó. Já vou clicar aqui no jogo. Need for Speed. Coloquei o joguinho mais simples para vocês verem aí. Olha aí, galera, que top. Olha essa tela como abre. Quer mais o quê, pessoal? Olha o tamanho dessa tela aí que abre o jogo, ó. Aí, galera. Olha a tela do celular, claro que é mais brilhante. Isso aqui é uma tela de OLED, tá bom? Então vamos lá, então. Vamos começar o jogo aqui, ó. Pediu para receber aqui um jogo que eu já tava fazendo. Aí, ó, continuar. Olha só. A tela tá top, pessoal. O som que tá transmitindo é do projetor, tá bom? Eu estou com o meu. Com a minha barra, a minha barra da tomate, que é o soundbar, tá desligado da tomada, então por isso que ele não tá pareando, galera. Porque tá desligada a tomada, porque dá pra parear tudo de uma vez, tá bom? Ele pareia automático quando tá ligado já no Bluetooth. Aí, pessoal. Olha o tamanho dessa tela que eu tô jogando. Olha o tamanho da tela, galera. Olha o tamanho da tela. Que top que tá. Não tá bom? E agora aí eu vou jogar, ó. Olha lá na tela, galera. O som tá baixinho. Continuar. Aí, pessoal. E agora eu vou jogar, ó. Olha lá que top, galera.
Topíssimo, topíssimo, topíssimo. Já deixa aquele dedo no like, se inscreve no canal, ativa o sininho para as novas notificações, galera. Aí, ó. Chegou. Chegou, pessoal. Top ou não é? Esse vídeo aqui é mais ou menos para mostrar para vocês aí que eu tô viciado em jogar. Um ano e meio já de uso já com o projetor Magicubic. Não tem nenhuma mancha, não tem nenhum problema. Tá top, pessoal. Tá top. Não fico fuçando no que... Não tem que fuçar, entendeu? Não tem que ficar fuçando em nada, é só ligar e ficar assistindo, pessoal. A imagem tá ruim? Então deixa o projetor mais próximo. Vai ficar menor a tela, mas a qualidade vai ficar melhor. Olha aí, ó. Topíssimo. Vamos sair aqui de tudo aqui, ó. Aqui, galera, posso abrir até a câmera no celular, ó. Olha lá. Ó. Ao vivo e a cores a câmera, pessoal. Aí eu aqui me filmando, ó. Olha lá. Hã? Beleza, galera? Então já deixa aquele dedo no like, se inscreve no canal, ativa o sininho para as novas notificações, pessoal. É isso daí. Fui, fiquem com Deus e até a próxima. Deixa aí nos comentários também. E link na descrição de todos os vídeos que eu fiz para vocês, beleza? Da playlist com o projetor Magicubic HY300. Fui!